Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje galera trazendo pra vocês mais um vídeo de Atlas do canal, onde estamos aqui com nossa personagem, né? Toda parruda, toda... tá ligado, né mano? Bom, gostaria de dizer pra vocês que estou muito satisfeito por estar jogando o jogo, aprendendo algumas coisas novas e tamo junto aí, cara. Bom, gostaria que vocês apoiasse com o dedo no like, ajudando aí na divulgação. Metralha, tu voltou com o canal? Cara, como eu disse, vamos trazer alguns gameplays, vamos gravar alguma coisinha aqui, outra ali, e vamos ver o que acontece, tá? Mas é o seguinte, cara. Primeiramente, eu vou fazer um negócio aqui que eu tava querendo fazer muito tempo. Como assim, Metralha? Eu vou fazer uma caixa d'água. Pô, Metralha, faz tempo que tu queria fazer uma caixa d'água? Sim, faz um tempinho já que eu queria fazer uma caixa d'água e não conseguia. Eu nem sei se seria aqui, mano. Vamos ver aqui, cooking. Vamos ver, vamos achando aqui, galera. Lembrando que muitas coisas aqui a gente precisa... Ah, aqui, ó, pipes. Falta organic past. Por que que eu quero fazer isso daqui, cara? Porque é o seguinte, isso daí ajuda pra mim, no caso, pra fazer a água, né? E, bom, pra fazer a organic paste aqui, você precisa, né, ter cana-de-açúcar. Sim, cana-de-açúcar para estar fazendo aquela seiva, né? No caso, como se fosse um melacinho. Aí você usa... Aqui, ó, tem alguns itens, ó. A fibra e o melacinho. Aí ele vira essa pasta orgânica, onde você pode utilizar em vários tipos de coisa, ó. É, fire gel, entre outras coisas aqui, ó. Dá para estar fazendo muita coisa. E eu tô aprendendo ainda com o jogo. Tô aprendendo muito com o jogo. O jogo tem muito a ensinar. Muitas coisas, mano, foram Ctrl-C, Ctrl-V, muitas pessoas estão criticando. Metralha, o jogo é o Ark, a única coisa que muda é que ele está no sisteminha aí de... No caso de... Como que eu posso dizer pra vocês? Eu peguei o de metal aqui? Não, vamos pegar aqui, vamos colocar aqui, vamos colocar aqui. Show de bola. Eu vou colocar... colocar aqui, beleza. Vou colocar o de metal aqui pra estar ajudando o tio Metralha. Eu fiz essa casa, não seria uma casa aonde eu vou morar, viver a minha vida, ficar tranquilo, né? Arrumar uns esquemas e tal. Watch Hishings, 25, é, tá, não sei o que. Vamos colocar aqui pra ver o que acontece. É, colocar ali dentro ali seria muita sacanagem, né? Eu não sei como é que funciona. Pelo menos a do ar que você tem que instalar um cano e tal, essas coisas. Isso aqui eu não sei como é que funciona, entendeu? Eu não sei se ele capta a água, como é que seria, mas tá aqui, ó. A hora que, no irrigate, a hora que começar a chover, ele vai colocar água aqui, vai ter água pra gente beber. Então, vamos deixar aí de boa. Deixa eu colocar esses itens aqui, porque é o seguinte, cara, eu preciso tá fazendo outros itens, cara. Eu tô no level máximo já, tá ligado? Aqui, ó, já vou até colocar a última vida e já era, já tô no level máximo. Eu não sei até qual que é o level que a gente pode subir, se é só 51 nos servidores oficiais. Lembrando que eu estou no host solo. O host solo seria mais para eu estar aprendendo como que funciona a sistemática do jogo, para a gente depois migrar para um host, para um servidor, né? mais, vamos dizer assim, online, mais cheio de gente e tal. Deixa eu ver aqui, a construção do ar, que significa a mesma coisa, né? O Apple aqui, vocês fazem aqui as Apples, Miss, que no caso aqui seria, eu creio que a tesoura, né? Vamos ver o que que ela faz. Vamos já aproveitar o embalo e fazer uma aqui. A gente já usa pra ver o que que ela faz de diferente, né, mano? Porque nunca se sabe, né? Deixa eu colocar esses itens aqui. Pegar essa tesourita aqui e vamos ver o que ela faz. Não sei, de repente ela não faz bosta nenhuma. Não falou que bosta, né? Mas vamos lá. Deixa eu ver o que que ela faz. Ah, tá. Vamos lá. Vamos cortar o nosso cabelo. Hairstyle. Olha, não dá pra mim... Harlem. Ah, não dá pra mim fazer nada, cara. E aí, eu quero fazer um cabelo, mano. Eu quero fazer um cabelo top. Vamos ver aqui... Não tem como, cara. Ele não dá opção de cabelo. Ele não dá opção de eu fazer aqui, ó. Não dá opção. Então, basicamente, meu cabelo tem que crescer igual no Ark mesmo, né? Cresce, aí você corta o corte que você tem liberado. Que eu acho que nada mais do que justo, né, pessoal?
Bom, a princípio eu gostaria de mostrar para vocês uma coisa aqui, ó. Tá vendo lá na frente? Lá eu fiz um pier, né? No caso, para a gente estar construindo o nosso primeiro navio. Então é isso que nós vamos fazer nesse vídeo. Já estamos com 5 minutos de vídeo. Eu não quero cortar nada para mostrar para vocês que dá para estar fazendo muitas coisas. Lembrando que eu ainda não sei como sair fora do sistema do calor absurdo. Olha onde é que tá o meu esqueminha ali, ó. Lá na frente, olha. Porque foi ali que eu consegui tá colocando, tá ligado? Eu vou pegar um pouquinho de itens aqui já pra gente já começar. Deixa eu pegar. Isso aqui é pra pegar o quê? Ah, pra pegar fibra, mano. Da hora, essa foicinha aqui basicamente tem muito... Muito de vocês aí conhece muito essa foice, né, galera? Aquele momento de, ah, vamos pegar fibra, vamos. Todo mundo saia com a foice na mão pegando fibra no Ark, mano. Coisa linda. Uma das coisas mais bacanas que eu achava no Ark era farmar. Mas depois, na hora de tomar o raid, eu não gostava muito não, né? Ah, mano, é complicado, velho. Muitas pessoas ainda, até hoje, né? Até hoje, metralha raidado gamer. Metralha raidado gamer daqui, metralha raidado gamer dali. Esse é o pedidinho do time. Mas não esquenta a cabeça, porque a gente tá se divertindo hoje. Muitas coisas mudaram, né, mano? Tantos anos de canal, tinha que mudar, né, mano? Tinha que mudar muita coisa, né? Vamos lá, vamos pegar aqui. Pronto, já tem bastante fibra, agora nós vamos lá pra ver o que a gente vai conseguir fazer agora. Agora. No último vídeo o pessoal falou que o meu áudio do microfone tava baixo, cara. Eu acho que não. Eu fiz aquela regulagem aqui, o bagulho tá chegando quase perto do vermelho. Eu não sei se deve ser o dispositivo que você assistiu o vídeo, irmão, mas valeu pela dica aí. Bom, vamos lá. Olha só, mano. E fora que, olha o gráfico desse jogo por tá basicamente aí começando agora, né? Uma pré-alpha do jogo, né? Vamos ver o que eu vou precisar pra tá fazendo aqui o nosso barquinho. Vamos ver o que a gente vai conseguir fazer. Dá pra conseguir fazer esse daqui, que é um menorzinho. E dá pra conseguir fazer esse, sei lá, Shibishi Bake aqui. Vamos colocar todos os itens lá pra ver o que dá pra fazer. Vamos ver. Acho que eu vou fazer esse aqui, cara. Beleza. Show de bola. Isso, cai. E agora vamos. Bom, agora infelizmente eu vou ter que fazer o quê? Eu vou ter que colocar um smith ali na pro ali, perto aqui. Ou até mesmo aqui onde é que eu estou. Vou pegar todos os itens, tá? Cadê? Vamos pegar novamente. Por que eu vou ter que fazer um smith, galera? Porque é o seguinte, eu preciso de um smith aqui próximo. E não tão longe assim, né? Eu vou precisar de Heidi. Vamos matar alguns bichos. E vamos pegar este porquinho. Apesar do porco ser um pouquinho violento, mano. Olha só o gráfico, mano. Eu sinceramente estou impressionado com o gráfico, mano. Vamos ver o level desse camarada. Level 8. Chega aí, cara. Level 4 vai ser de boa, mano. Show de bola. Vamos pegar toda... Vamos pegar o... Ah, tá dando pelo, é isso, cara? Mano, ele não deu couro, velho. Coisa linda. Ele deu pelo, não couro, mano. Mas vamos ver se o jogo bugou aqui. Dá pra fazer smith mesmo. Ah, dá sim. Dá sim. Coisa linda, velho. Então eu vou fazer a smith. Vou fazer o que mais aqui? Vamos ver se eu consigo colocar a smith direto no chão. Não, ele vai falar que precisa de uma fundação, que é o básico, né, do jogo. Mas será que eu consigo colocar lá? Lá, ó. É, seria interessante se eu conseguir colocar ali. Aí eu já coloco a smith ali. E a gente já começa a produzir o nosso navio. Porque pra mim seria muito longe ir lá onde é que eu estou, na minha base lá, tranquilo, né? Então seria mais interessante se eu conseguisse colocar aqui, smith. Vamos ver se ele deixa. Se deixar, ótimo. Deixou. Ótimo. Vou colocar ela bem aqui na ponta para não atrapalhar, né? Vamos colocar aqui todos os nossos itens, né? E agora vamos em estruturas. Ship construction... Large, médio e small. Vamos ver aqui, deck. Eu acho que é small que a gente... Deixa eu construir um deck só pra ver. Eu
Eu não sei se é isso aqui, cara. Eu tô chutando aqui, porque. Vamos ver se é isso aqui. Ah, ele não deixa eu colocar, velho. Olha lá. Ah, mano, você tá de brincadeira, velho. Ele não deixa. Vamos ver qual navio que é esse aqui, que eu nem sei qual que eu coloquei aqui. Eu tô até saindo fora daqui do bagulho, mano. Vamos ver aqui. Eu fiz o Sloopcraft, não sei o quê. Eu fiz esse daqui, ó. Schneezer, Schneezer, Schneezer. Vamos ver aqui. Vamos ver o que que dá pra fazer. Como eu disse pra vocês, não vou cortar nada. A gente vai brincando junto. Largo, médio, small, médio, será? Vamos ver se é o médio. Médio plank. Ah, esse aqui, ó. Show de bola. Show de bola. Vamos fazer mais um, mano. Mais um deck aqui. Aí já fica mais fácil pra gente estar terminando aqui o médium. Mais um deck. Fazer mais um aqui. Sei que não é pra fazer. Plank. Fazer mais dois planks aqui, que deve ser dele mesmo. Então já era, fi. Opa. Show de bola. Esse deck aqui deve ser do menorzinho lá, né? Então esse aqui eu vou jogar fora. Fica aí. E agora vamos aqui. Opa, aí sim, velho. Show de bola. Vamos colocar agora. Eu acho que não tem mais deck pra pôr, né? É, agora não coloca mais deck, mano. Agora é só o. Boa, velho. Tamo que tamo evoluindo. Estamos evoluindo. Bom, agora eu preciso pegar mais alguns itens. O que que eu tenho que pegar? Madeira, alguma coisa do gênero? Vamos lá, vamos coletar item. Vamos coletar item porque é o mais importante pra gente estar pegando. E vocês? Qual a experiência de vocês? O que que vocês estão achando do jogo? Como que está indo? Porque, mano, pra mim tá fenomenal o jogo. O Hancock também tá jogando, tá gostando muito. Coletar um tesouro aqui, depois a gente vai atrás. A gente vai fazer todos os joguinhos que tem aqui. Vamos fazer tudo que a gente pode fazer sobre o jogo, mano. Eu tô muito ansioso mesmo pra estar mostrando pra vocês o máximo que eu posso. Pegar um pouquinho de touch. Madeira eu vou pegar bastante agora, galera. Que eu não sei como é que vai estar lá, né? De repente, madeira é o que mais precisa. Tamanho do braço da mulher, mano, também. Nesse sol escaldante, é. Os servidores, Metralha, como que tá? Os servidores estão bem estáveis, né? Ainda tem muito, muito que melhorar, mas vai melhorar, galera. Eu tava conversando com o pessoal que tá jogando nos servidores oficiais. Os servidores oficiais, eles estão com bug de hora que você volta pra ele lá, seus itens você perdeu. Não todos, mas eu vi algumas pessoas relatando esse tipo de problema, né? E eu, particularmente, vou ser bem sincero pra vocês, mano. Quando você começa a relatar um problema desse aí complica, né, Joe? O bom é você pegar e entrar no servidor onde você farma, farma, farma e tem os seus itens lá, né? Mas se não tiver, e aí como é que faz? Aí o negócio é esperar estabilizar e ir jogando no host solo para aprender um pouco mais. Eu entrei num servidor, né? Um oficial. Acabei entrando, fiz uma base, fiz tudo que podia. Fiz um navio, só que eu fiz o menor, né? Não ia fazer um galeão, porque o galeão é o maior navio do jogo e basicamente seria estupidez a minha fazer um navio tão grande assim para estar jogando no servidor. Aonde poderia ser destruído em alguns minutos, né? Então, eu peguei, fiz tudo certinho. Na hora que eu terminei tudo, que tava tudo ok, aí eu peguei e vi que não tinha mais jeito, mano. Perdi tudo, voltei, não tinha mais nada, tudo do zero. Construir o personagem do zero, tudo, mano. Aí lascou tudo. Vou fazer o quê, né, mano? Deixa eu construir umas 6, 8. Vou construir essa daqui.
Nossa, aqui eu vou construir 4, mano. Pronto. Pra que aquela com abertura, metralha? Aquela ali com abertura é pra você colocar o canhão, tá ligado? Ah, meu Deus do céu, cara. Esse bichinho voando aí, não tô gostando muito não, mano. Eita, eu deveria colocar o canhão aqui, então vai ser isso aqui. Ou isso aqui. Acho que isso aqui, né, mano? Boa. Vou deixar esses, essa aqui. Boa. E essa abertura aqui. Boa. Agora eu vou colocar aquela com abertura lá do canhão. Boa. Boa. Nossa, mano, travou, velho. Que isso? Ah, não, mano. Dá uma olhada no Bugs Live que temos aqui. É sério isso, velho? Ai, ai, mano. Demoli, não adiantou nada. Ah, mano, não faz isso não, velho. Ah, velho, dá uma olhada, cara, travou tudo. Travou. Dá uma olhada nisso daqui, velho. O navio inteiro afundou e eu continuo preso aqui, ó. E era... Hã? Olha só, cara. Bom, estamos com 17 minutos. Um dos bugs mais bizarros que aconteceu aqui, velho. E basicamente foi um bug que me deixou triste agora. Deixou eu muito triste, mano. Deixou eu muito triste, velho. Olha, mano, que isso, velho. Dá uma olhada nisso. Ah, não, Joe. Bom, galera, vou finalizar o vídeo. Não tenho mais o que fazer. Vou entrar no server, vou tentar entrar de novo. Vamos ver o que que acontece daqui pra frente, porque agora eu fiquei meio assim. Mas, basicamente, vocês viram que o jogo ainda precisa, né? Tá dando uma melhorada. Precisa. Tá, vamos dizer assim, fazendo com que as coisas aconteçam, né? Deixa eu diminuir aqui. Opa, deixa eu diminuir aqui, ó, o som do jogo, só para vocês entenderem minha voz. Então, basicamente, é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tenho muito que aprender ainda. Vou fazer o navio em off aqui, para depois estar mostrando para vocês. Mas o mais importante, galera, é que como todo jogo, todo arc, todo jogo que inicia tem os seus bugs, como vocês presenciaram aí agora. Por isso que eu não tô entrando em servidor oficial ainda, por conta disso. Porque imagine, você tá num servidor oficial, você trava do nada. Ou você sai e volta pra pegar, você não tem mais item. Por quê? Porque o servidor travou, bugou e não salvou seus itens. Então ainda falta muito. Mas não estou falando que o jogo é ruim. Estou falando que logo logo vai ter atualizações, como aconteceu no Ark. Não sei se vocês se recordam no início do Ark, quando o Ark lançou lá nos começos. Nossa, mano, falar pra você, era muito trupé, era muito problema. Mas hoje não. Hoje você consegue jogar de boa, tranquilamente, com alguns bugzinhos que todo jogo tem, mas bem menos, né? Então, tamo junto, heróis.